Este programa tem o patrocínio de Ciabra Foods. Muito boa noite. Hoje é sexta-feira, princípio de fim de semana. Seja muito bem-vindo a mais um especial informação, como é habitual. A informação diária na SPT e também no Facebook. Um homem atingiu outro homem na cabeça com uma grande faca após uma discussão no the... Walmart em Kearney. O alerta foi dado às 10 e 27 da manhã. Os polícias localizaram uma vítima do sexo masculino dentro da loja que sofreu uma ferida profunda na parte de trás da cabeça. O suspeito fugiu. Antes que a polícia chegasse, a vítima foi transportada para o Hospital Universitário de Newark e o seu estado clínico não foi particularmente reservado. Isto aqui mesmo ao pé da porta. Um bocadinho mais longe, em Massachusetts, segundo uma lei agora aprovada pelo Senado dos Estados, para além das designações masculino e feminino nos documentos, também passa a haver uma opção X para identificar. Outro género ou um género não designado. O Senado de Massachusetts aprovou um projeto de lei que passa a permitir uma opção não binária em certidões de nascimento e cartas de condução no Estado. Além das designações masculino e feminino nos documentos, também passa a haver uma opção X para designar outro género ou um género não designado. O pedido deverá ser acompanhado por uma declaração do indivíduo ou dos pais ou responsável se a pessoa for menor. A declaração deve referir que a solicitude está a ser feita para estar em conformidade com a identidade de género da pessoa e não para qualquer finalidade fraudulenta. Nenhuma documentação médica ou relacionada a cuidados de saúde, ordem judicial ou prova de mudança de nome será exigida da pessoa que fez a solicitude. O projeto de lei também exige que o registro de veículos motorizados reconheça, a partir de agora, três designações de género: masculino, feminino e X. Nas carteiras de motorista e identificações do Estado, a mudança já foi aprovada em 2019, mas o projeto transforma a mesma em lei. O Estado também será obrigado a garantir que uma opção diferente do masculino ou feminino. Seja fornecido em qualquer formulário ou documento que requer uma indicação de sexo. Vários Estados dos Estados Unidos já oferecem uma gama semelhante de designações de género nas carteiras de habilitação e formas de identificação. O Departamento de Estado dos Estados Unidos anunciou este verão que está a estudar a hipótese de introduzir a mesma medida na emissão de passaportes. Portanto, a partir de agora, os documentos, uh, homem. É o homem, mulher é mulheres. Se quiser optar o X, é como no Tota-Bola. Bem. Vamos ao cartão de crédito da jovem youtuber que foi assassinada em Wyoming. Este cartão terá sido usado pelo namorado após a consumação do crime. As autoridades já emitiram um mandato de captura. Um vizinho da família Laundry afirma ter visto os pais do jovem com ele numa caravana. Pouco tempo antes do seu desaparecimento, as autoridades norte-americanas emitiram ontem um mandato de prisão contra o namorado de Gabi Petito, a jovem cujo corpo foi encontrado após o misterioso desaparecimento. O caso que está a chocar os Estados Unidos. A 11 de setembro, a família de Petito participou do desaparecimento da jovem depois de ter perdido contato com ela. Gabi Petito estava a viajar pelo país com o namorado, Brian Laundrie. Que regressou à Flórida sozinho. O FBI anunciou que o mandato de prisão de Londres foi emitido por um tribunal em Wyoming, onde o corpo de Petito foi descoberto no domingo e citou uma suposta fraude de cartão de crédito no processo. O namorado da jovem teria usado o cartão de crédito de Petito já depois de consumado o crime. Petito, de 22 anos, deixou o emprego e decidiu percorrer o país numa caravana com o namorado. Uma aventura começou em julho e que era documentada nas redes sociais pelo casal. Depois de ter reportado o desaparecimento de Petito, deu-se início a uma operação de busca, sendo que Laundry, de 23 anos, foi declarado como pessoa de interesse no caso. O jovem recusou-se a cooperar com a polícia e desapareceu voluntariamente. O FBI pediu a quem tivesse informações sobre o paradeiro de Laundry que entrasse em contato com a polícia. Esta é uma situação que está, de facto, na ordem do dia nos Estados Unidos e em praticamente todo o mundo, a circunstância deste uh, eventual crime, na medida em que a jovem foi encontrada uh, morta e uh, assassinada, portanto, já o FBI denunciou esse assassinato. Depois, Laundrie uh, abandonou o local de Wyoming e dirigiu-se para Long Island, aliás, para a Flórida, onde residem os pais, não dando conta de sinal da sua namorada. Portanto, agora desapareceu e há duas opções que o FBI já pôs desta vez. Ou ele está escondido e continua escondido, ou então teria posto uh, ter uma vida. Também é uma das soluções que o FBI encontra para este desaparecimento. Uma terceira hipótese é estar noutro local que não seja no local onde a polícia diz que ele teria estado ou teria ido. Portanto, é uma situação que vamos acompanhar nos próximos dias e que está, como já disse, na ordem do dia da opinião pública nacional e internacional. Em Nova Iorque, cerca de 10 mil professores não acataram a ordem do Mayors e ainda nem sequer se vacinaram. Se o não fizerem até à próxima segunda-feira, ficarão impedidos de entrar nas salas de aula. A ordem para professores e funcionários escolares se vacinarem antes do prazo atribuído pelas autoridades do Estado de Nova Iorque não está a ser seguida. A ordem entra em vigor na próxima semana e as escolas estão a preparar-se para barrarem a entrada de milhares de professores nas salas de aula. O mayor Bill de Blasio prometeu ter milhares de professores substitutos experientes e vacinados prontos a trabalhar e também funcionários do Departamento de Educação que podem ser enviados para as escolas. Mas ontem, quinta-feira, os sindicatos que representam professores, diretores e outros administradores escolares pediram um adiamento do prazo, afirmando que não houve tempo suficiente para os seus membros se vacinarem. Os sindicatos também têm lutado contra o próprio mandato, impondo processos judiciais contra a autarquia. De acordo com dados recentes de funcionários do Departamento de Educação, aproximadamente 13% dos 78 mil professores da cidade não foram ainda vacinados. Isto traduz-se em mais de 10 mil professores que têm até ao final da próxima segunda-feira para comprovar que receberam a sua primeira dose da vacina. Quase 20 mil outros funcionários do Departamento de Educação também não possuem comprovativo de vacinação. Portanto, vamos ver na segunda-feira quantos professores de facto faltam e se a promessa do Meyer de Blasio se faz com a utilização de professores uh, que não são oficializados, neste caso. São substitutos, vamos ver o que vai acontecer. Quase 30 mil residentes do estado de Canérica, que receberam benefícios de desemprego para a pandemia Covid-19 no último ano e meio, foram pagos em excesso. E agora o Estado espera receber o dinheiro de volta. O Fernando Rosa tem todos os pormenores. O governador de Le e do estado de Canérica afirmou recentemente que teria havido pagamentos excessivos a várias pessoas. Uh, a partir de março deste ano foram uh, reexaminados o número de casos e chegou-se à conclusão que benefícios foram pagos a indivíduos que talvez não tivessem, não tivessem direito a eles e que terão que ser devolvidos. Pai, essa é uma situação complicada porque parte da culpa pertence ao Estado e a outra parte também é decisões que foram tomadas pelos patrões que contestaram os pagamentos e a decisão foi revogada. Portanto, dentro desse ponto, acontecem que uh, a recuperação de pagamentos excessivos e aos quais uh, o Governador diz que as pessoas não têm direito, vai ser um caso extremamente complicado, porque as pessoas já receberam o dinheiro, já o gastaram para tentarem sobreviver e dizem que não têm maneira nenhuma de o conseguir pagar. O Governador informou que cerca de 8,6 milhões de dólares Devem ser recuperados e que isso se deve tudo ao caso da pandemia. Uh, o que, é que acontece é que, casos uh, em que o pagamento excessivo pode ser perdoado ou também reduzido, depende das circunstâncias, os indivíduos podem se classificar se estiverem dentro de 150% do nível da pobreza, o que reflete 19.320 para indivíduos e 39.750 dólares para uma família de quatro. O Estado já aprovou mais de 1.3 milhões de dólares desde que esta questão começou. Por isso, estas ações não só, só são para justificar que se fez alguma coisa, sem obter grandes resultados, pois se não houver fraude e a pessoa não puder pagar, fica uma situação por resolver. Aqueles que não conseguirem o perdão da dívida podem ter consequências drásticas, Pois não po, não, talvez não possam pegar a renda, estejam sujeitos a despejo, e o Estado tem maneiras de coletar e, e receber esses mesmos fundos através da penhora de salários futuros, da penhora de reembolso, da restituição de impostos, ou seja, o tax refund. Portanto, aquelas pessoas que receberem comunicação do Departamento de Estado não devem ignorá-la, devem tentar entrar em contato diretamente com o Estado para resolver o problema. E, se não conseguirem, contratar um advogado. Em tempo de pandemia, mais uma complicação aqui em Canérica para aqueles que receberam fundos do Fundo de Desemprego, mas que agora o Governador diz que não tem direito a eles. Uma boa noite e obrigado. Boa noite, Fernando. Interessante este comentário do Fernando Rosa, uma vez que, na altura dos dois pagamentos dos 1.200 dólares, por cada pessoa, por cada adulto, houve pessoas que receberam. Duas vezes e três vezes a mesma quantia. Teriam de devolver esse dinheiro ao Estado. Também há um caso curioso de gente que nunca recebeu qualquer desses pagamentos, sobretudo de gente que está a viver em Portugal. É importante referir que houve também a situação de senhoras viúvas que receberam, portanto, esse subsídio relativo ao seu esposo, ao seu marido, que entretanto faleceu. Esse dinheiro deve ser devolvido ao Estado. Portanto, é importante que o Estado saiba, mais cedo ou mais tarde, a situação uh, uh, dessas pessoas e, como disse o Fernando Rossi muito bem, uh, com certeza absoluta que eles irão atrás desse dinheiro, de qualquer maneira, ou através do, do, da declaração de impostos, ou através da penhora de salários, ou através mesmo de outros processos que o IRS tem para resolver estes problemas. Portanto. É importante saber se, tem, se recebeu ou mais, esse dinheiro deve ser devolvido ao Estado. Se o seu esposo ou esposa já faleceu e recebeu, esse dinheiro também deve ser devolvido ao Estado. Se ainda não recebeu, tem que investigar junto ao IRS a razão por que não recebeu. E eu sei que há muita gente que não recebeu esse subsídio. Vamos agora falar da United Airlines tem cerca de 97% dos seus funcionários vacinados. Mas o processo não tem sido pacífico, com a data de 27 de setembro como data limite para as vacinações. Já existem processos em tribunal e ainda há muita água a correr pelo rio. Seis funcionários processaram a United Airlines por causa do mandato de vacinação obrigatório para os trabalhadores, argumentando que não qualificavam no setor das isenções religiosas ou médicas. De acordo com a política da United os trabalhadores que receberam isenções são colocados em licença sem vencimento, enquanto a empresa procura maneiras de os reintegrar por meio de testes e o uso de máscaras. Aqueles que trabalham em voos e interagem com os clientes terão que ficar de licença até que a pandemia desapareça significativamente, informaram os trabalhadores da companhia aérea. Funcionários que raramente lidam com passageiros, como bagageiros e mecânicos. E cujas isenções sejam aprovadas serão colocadas em licença até que a Companhia Aérea tenha um plano de testes semanais e uso obrigatório de máscara para estes. A empresa disse que 97% dos seus funcionários já estão vacinados. A United estabeleceu como data limite o dia 28 de setembro para todos vacinarem. Apenas um pequeno número de trabalhadores solicitou isenções, diz a administração. A United diz que a sua política tem um propósito: manter os passageiros seguros. Mas em 17 de setembro, a Associação Internacional de Maquinistas e Trabalhadores Aeroespaciais criticou esta política. O sindicato dos trabalhadores de companhias aéreas emitiu um comunicado no qual refere que apoia a vacinação, mas não acredita que a United deva realizar a vacinação por meio de um mandato sob ameaça de rescisão. A Frontier Airlines anunciou que irá exigir que os funcionários sejam vacinados contra a Covid-19 ou que forneçam regularmente provas de testes negativos. A Hawaiian Airlines disse aos funcionários que devem receber a sua segunda injeção se estão a receber uma vacina de duas doses até ao próximo dia 1 de novembro. Portanto, continuamos com os mandatos e, de facto, os processos em tribunal. Contra empresas privadas, públicas uh, e também, neste caso, as companhias aéreas. Mas o negacionismo expande-se e estende-se praticamente por todo o mundo, em muitas circunstâncias, e ninguém sabe porquê. O negacionismo às vacinas tem sido prática coente em muitos setores. A Austrália não é exceção. E agora é o setor da construção civil a dizer não à proteção da vacina. O ambiente, portanto, é escaldante na Austrália, como podemos observar nesta manifestação, que uh, teve a participação da polícia que deteve vários manifestantes negacionistas e que não estão de acordo com uh, a exigência da vacinação naquele setor da construção civil em Melbourne, na Austrália. Também em França, desde quarta-feira, o governo francês impõe aos profissionais do setor da saúde o um processo de vacinação, pelo menos em curso, para poderem trabalhar. A falta da vacina anti-Covid levou à suspensão de 3 mil profissionais. Emmanuel Macron admite aliviar as restrições anti-Covid em França se os números da epidemia mantiverem uma evolução favorável. Para já, a controvérsia está nos serviços de saúde, onde desde quarta-feira apenas os profissionais vacinados podem continuar a trabalhar. Os outros, como Melanie Pelicia, foram suspensos. Esta secretária médica recebeu a carta de suspensão conta-nos ter perdido os direitos laborais. Pelo trabalho, Melanie ficou apenas com o acesso à segurança social. A imposição do governo entrou em vigor quarta-feira. 3 mil profissionais foram suspensos por não estarem vacinados contra a Covid-19. Um número irrisório, diz o governo, mas o suficiente para destapar outro problema em alguns hospitais. Aqui em Montpellier, tentaram fazer regressar antigos funcionários e pediram aos atuais se aceitavam fazer horas extra. Existem cerca de 2,5 milhões e de profissionais de saúde em França. 0,1% estão suspensos por falta de vacinante Covid. Uma medida similar já está em vigor na Itália para os trabalhadores de todos os setores. Na saúde, pelo menos 728 profissionais italianos estão suspensos por falta do certificado de Covid. E Portugal é um exemplo nesta área, na medida em que mais de 85% da população está vacinada, o que é de facto fantástico. Mas Portugal contabilizou mais 757 casos e reportou nove mortes relacionadas com a COVID. O relatório desta sexta-feira dá conta que o número de internados continua mesmo a descer. Portugal contabiliza esta sexta-feira mais nove mortes e 757 novos casos de COVID-19. O bulletin da DGS revela que estão internados 410 doentes, menos dois do que na quinta-feira. Nos cuidados intensivos estão 76 doentes, mais um do que ontem. Por regiões, Lisboa e Tejo registrou 277 contágios e duas mortes. O Norte conta com 203 infectados, o Centro soma 102 novos casos e quatro vítimas mortais. O Algarve registra 70 infecções e um óbito, e o Alentejo soma 55 contágios e duas mortes. Nas regiões autónomas, os Açores reportam 25 novos casos e a Madeira soma mais 15 infectados. A taxa de incidência desceu e é de 127,3 a nível nacional e de 129,7% no continente. Já o RT, ou o índice de transmissibilidade, subiu ligeiramente e é de 0,83 a nível nacional e de 0,82 no continente. E duas pequenas notícias relacionadas com a Covid. Já agora, o indivíduo foi detido aqui nos Estados Unidos depois de ter sucado ou suvado a enfermeira. Que informou que vacinou a sua esposa sem a autorização desta. A segunda notícia diz respeito à mulher de Bolsonaro, à esposa do presidente brasileiro, que decidiu vacinar-se aqui nos Estados Unidos e que está a ser, de facto, está a ter uma crítica muito grande por parte da sociedade brasileira. Importante referir que o filho também de Bolsonaro, que já estava com uma dose da vacina, diz que foi infectado durante a sua permanência, durante esta semana. Aqui nos Estados Unidos. Bem, vamos mudar de tema e vamos falar da TAP. E esta notícia interessa particularmente às pessoas que ainda não receberam os seus reembolsos da TAP. Portanto, a TAP já processou 98% de todos os pedidos de reembolso por voos cancelados feitos desde o início da pandemia, no valor de 668 milhões de euros. Até ao dia de hoje. Uh, dois, uh, mais de 2 milhões de pedidos de reembolso, apenas 46 mil estão por responder. A companhia aérea afirma que está a trabalhar para concluir todo esse processo. No que diz especificamente respeito a voos cancelados e pedidos de reembolso, a TAP já processou, ao dia de hoje, 98% dos pedidos de reembolso efetuados a nível global desde o início da pandemia. No valor de 668 milhões de euros. Reagindo a uma notícia do Jornal Expresso, segundo a qual a TAP recebeu 657 milhões de euros em bilhetes para voos que ainda não se realizaram, mas que vai ter de fazer, a maior parte dos quais são viagens canceladas devido à pandemia, a companhia considera que esta é uma notícia positiva, pois significa que a TAP aumentou o seu volume de vendas para os voos que tinha e tem programados. A TAP esclarece ainda que, como qualquer outra companhia aérea, vende antecipadamente os bilhetes para os seus voos. A cobrança dos bilhetes não é realizada a bordo nem após a prestação do serviço, mas sim antes de o voo se realizar, como é prática em toda a indústria mundial. De acordo com a Companhia Aérea Portuguesa, em números absolutos, a TAP recebeu 2,284 milhões de pedidos de reembolso, dos quais se encontram pendentes, ao dia de hoje, 46 mil, evidenciando o esforço e o empenho da companhia na resolução rápida deste desafio. Ainda hoje tivemos o pedido e a informação de alguns telespectadores que nos disseram que ainda não tinham recebido o seu reembolso da TAP. Uh, num dos casos, uh, uma família de cinco pessoas. São cerca de 4 mil dólares, portanto, essa pessoa já foi, ou essa família já foi de novo a Portugal este ano e já pagou, mas não lhe deram o reembolso da viagem referente ao ano passado. Também nos disseram hoje, curiosamente, que estavam a contactar a TAP depois das 3 da tarde, que é a hora em que as pessoas aqui nos Estados Unidos chegam a casa. Pois lembre-se, quando forem 3 da tarde aqui nos Estados Unidos, são 8 da noite em Lisboa. Significa que há menos uh, operadores ou uh, funcionários de serviço para atender a sua chamada, que deve ser feita assim a partir das quatro da manhã, hora dos Estados Unidos, até, por exemplo, às 8, até às 10 da manhã, porque sendo 10 da manhã são 3 da tarde em Lisboa. Portanto, esse período deverá ser o que deve ligar para o número uh, da TAP geral para que possa continuar a existir. Que deve receber o seu reembolso, ou então vouchers que lhe permitam viajar no tempo em que o senhor telespectador pretender com a sua família. Esta é a informação que nos foi hoje dada. A OCDE prevê um crescimento de 5,7% na economia global em 2022. Portanto, não está nada mal. As perspectivas económicas são agora mais positivas. A Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Económico prevê que a atividade econômica global atinja os níveis previstos antes da pandemia, no final de 2022. Já para 2021, a OCDE espera um crescimento da economia de 5,7% face ao recuo de 3,4% em 2020. Boas novas para a zona euro, que foi a mais atingida pelas quebras no ano passado. A evolução positiva deve-se, diz a organização, a um rápido aumento da procura, enquanto as economias se recompunham, o que fez subir os preços de produtos. Do chave como o petróleo, os metais e mesmo dos alimentos, sobretudo nos mercados emergentes. As tensões ao longo das cadeias de abastecimento causadas pela pandemia aumentaram os custos, sobretudo os de transporte. Lawrence Bon, economista-chefe da OCDE, dava um exemplo: enviaram um contentor da China para a costa leste dos Estados Unidos custava menos de três mil dólares há dois anos, agora custa mais de 20 mil dólares. Relativamente à inflação, ela aumentou acentuadamente nos Estados Unidos e em algumas economias emergentes, mas permanece relativamente baixa noutras, particularmente na Europa. O organismo acrescenta que essa pressão deverá acabar por desvanecer-se quando forem resolvidos os estrangulamentos, entre eles o aumento do preço de bens como os automóveis, o que acontecerá quando o abastecimento ao setor da indústria é transformadora se normalizar. Portanto, boas perspectivas para 2022. O software da Volkswagen para alterar as emissões do CO2 foi considerado ilegal. O software controla uma válvula que recircula os gases de saída do motor e faz com que reduza as emissões de gases que podem causar problemas respiratórios aos seres humanos. É apenas um parecer. Se for acolhido, será mais um golpe contra a Volkswagen, debaixo de fogo por causa do Dieselgate. Para o advogado-geral do Tribunal de Justiça da União Europeia, o software que a fabricante automóvel, também detentora da Porsche, instalou para alterar níveis de emissão de gases poluentes dos veículos é contrário à lei europeia. O Conselho Legal não é vinculativo, mas para o Tribunal Europeu pode vir a ditar uma sentença no mesmo sentido. No ano passado, o Tribunal de Justiça da União Europeia decidiu que os consumidores poderiam entrar com uma ação judicial no país, onde compraram o um veículo Volkswagen equipado com o um aparelho. Portanto, mais um problema para a Volkswagen. Agora, esta notícia é inédita, porque nunca aconteceu, Cuba passa a permitir a criação de empresas privadas. Só no primeiro dia o governo recebeu 75 inscrições para isso. Já se pode ter empresas privadas em Cuba. O governo colocou em vigor as leis de funcionamento das micro, pequenas e médias empresas e de cooperativas não agrícolas. A partir de agora, os negócios que só podiam ser ou do Estado ou por conta própria passam a ter mais liberdade. O governo recebeu 75 inscrições no primeiro dia. Portanto, em Cuba já se podem uh, fazer uh, empresas privadas, o que de facto vai agradar muito a alguns empresários portugueses que têm a Cuba na mente. Os Estados Unidos, como sabem, não têm relações uh, comerciais com Cuba e isso não pode acontecer. Mas em relação a Portugal, pode. E também ao Canadá. O Afeganistão, imagino bem, uh, estava tudo bem naquele país, mas o país tem a senhora executar condenados. E impor punições como a amputação das mãos dos ladrões, como acontecia durante o primeiro governo nos anos 90. Serão os juízes, incluindo as mulheres, a encarregar-se dos julgamentos, mas o fundamento das leis terá de ser mesmo o Corão. No Afeganistão, o regresso ao passado é cada vez mais evidente. Um dos principais responsáveis talibã, Omulah Nuradin Turabi, afirmou que o grupo de volta no poder no Afeganistão tenciona executar condenados e impor punições como a amputação dos ladrões, como acontecia durante o seu primeiro governo, nos anos 90. Turabi, um dos fundadores do movimento fundamentalista islâmico, foi ministro da Justiça e esteve à frente do Ministério da Promoção da Virtude e Prevenção do Vício, antes do derrubo dos Talibã do poder, em 2001, e gera agora o sistema prisional afegão. Segundo Turabi, o atual governo dos estudantes de teologia ainda está a ponderar se as execuções e punições serão realizadas em público. Como anteriormente, pelo contrário, os julgamentos, onde os acusados não tinham direito à defesa, eram quase sempre à porta fechada. Ao mesmo tempo, a justiça era aplicada por responsáveis religiosos, com par conhecimento da lei. Desta vez, a segura Turabi serão os juízes, incluindo as mulheres, a encarregar-se de julgamentos, mas o fundamento das leis terá de ser o Corão. Dias antes de Talibã tomarem Cabula, a 15 de agosto, um juiz de Balkh, a cidade no norte, que já estava sob controle do grupo, defendia à BBC que os castigos corporais voltariam a ser aplicados. Como têm feito todos os principais dirigentes talibã, Turabi, que foi entrevistado por uma mulher, também insistiu que o movimento é hoje muito diferente do que quando esteve pela primeira vez no poder, entre 1996 e 2001. Mudamos em relação ao passado, referiu Molá, que integra uma lista de responsáveis talibã alvo das sanções da ONU. Entre os progressos, Durabi sublinhou os mais óbvios, como a autorização de televisão, telemóveis, fotografias e vídeos, agora que o grupo se apresenta com uma estratégia de comunicação pensada e que inclui porta-vozes ativos nas redes sociais. É uma necessidade das pessoas e levamos isso a sério, concluiu. É importante que saiba que ainda nenhum país do mundo reconheceu o governo talibã no Afeganistão. É importante também uh, saber que este novo governo do Afeganistão solicitou que falasse durante a Cimeira das Nações Unidas. Mas, depois desta notícia de hoje, da amputação de pessoas que são apanhadas a roubar e também daquilo que se tem feito ao sexo feminino, de certo que a ONU também não vai permitir que isso aconteça. Vamos agora a outra notícia. Numa atualização feita durante a tarde desta sexta-feira, a erupção do vulcão Cumbre Vieja já destruiu 650 edifícios e a lava cobriu já 190,7 hectares da ilha. Também se abriram duas novas bocas do vulcão, o que levou à evacuação de 200 pessoas de três povoações. Já há também algumas companhias aéreas que cancelaram cerca de 30 voos para as Ilhas Canárias de Las Palmas e Gomera, devido ao perigo que pode representar a nuvem de cinza do vulcão, como estão a verificar. Ele dirige para o mar, uma das fissuras já entrou na água do mar, as outras duas continuam a caminho disso. Este vulcão pode durar, ou esta erupção, entre 28 e 68 dias, na melhor das hipóteses. E entre 84 e 90 dias na pior das hipóteses. E vamos agora ao desporto. Temos para si a informação uh, mais recente desta tarde. Houve dois encontros a contar para a Liga Portugal de Beuín. O Futebol Clube do Porto venceu esta sexta-feira o Gil Vicente em Barcelos por 2-1 em encontro referente à sétima jornada da liga deste ano. Com este resultado os Dragões continuam no segundo lugar em igualdade pontual com o Sporting e ficam à condição a um ponto do líder Benfica. Também o Sporting recebeu e bateu o marítimo por 1 zero no arranque da jornada 7 da Primeira Liga. O gol da vitória surgiu uh, no período de descontos, praticamente oito minutos depois do final do encontro, numa grande penalidade convertida por Pedro Porro. Falamos agora do grande nome do futebol Messi, que falha o jogo com o Montpellier e está em dúvida para a Liga dos Campeões. Segundo o boletim clínico do BSG, Messi vai falhar o segundo jogo consecutivo da equipa francesa, uma vez que continua a recuperar de uma lesão no joelho esquerdo. Apesar de já realizar exercícios de corrida, o jogador vai ser reavaliado no domingo, dois dias antes do jogo frente ao Manchester City para a Liga dos Campeões. Também Pote é baixa certa por mais três jogos. O médio defensivo ou melhor o médio ofensivo Leonino. Falha assim os encontros com o Marítimo, eh, Dortmund e Aroca. Só depois voltará, eh, e depois da pausa para as seleções. E por falar em seleções, a seleção nacional confirmou a passagem aos quartos de final do Mundial eh, de Futsal a decorrer na Lituânia, ao derrotar a Sérvia por 4-3 após prolongamento no embate dos oitavos de final. O adversário de Portugal na fase seguinte será bem mais complicado. Portugal irá jogar com a Espanha na próxima segunda-feira. E já que falamos de desporto, vamos agora falar de, do valor do dólar americano em Portugal e também do real no Brasil e vice-versa. 0,85 para a compra no espaço Schengen, portanto em relação ao dólar, e também 1,17 na venda. O real 5,34 na compra e temos também na venda 0,18. Chegámos à altura agora de falar sobre o estado do tempo. Ontem tivemos um bastante chuva, as pessoas assustaram-se a pensar que iríamos ter um dilúvio igual àquele que tivemos há duas semanas, mas tal não aconteceu. E ainda bem. De forma que este fim de semana prevê-se um fim de semana muito bom, sobretudo aqui na Costa Leste, próprio para piqueniques, e já vamos falar disso. Portanto, em relação ao tempo, nas comunidades onde há mais portugueses. A Catarina Ruimbeix tem os pormenores da meteorologia para essas cidades. Na meteorologia para amanhã está previsto céu parcialmente nublado para Newark com 76 graus. Filadélfia com céu parcialmente nublado com 77 graus. Nova York com céu parcialmente nublado com 77 graus. Boston com aguaceiros com 70 graus. Hartford com céu parcialmente nublado com 76 graus. Danbury com céu parcialmente nublado com 76 graus. Miami com trovoada com 86 graus. Palm Coast com céu parcialmente nublado com 83 graus. Los Angeles com Sol com 79 graus. São Francisco com céu parcialmente nublado com 62 graus. E são estas as previsões para amanhã, sábado. E antes de encerrarmos a área comercial, a área de notícias, eu tenho uma informação para os telespectadores que querem saber números da Covid em New Jersey. Temos a informação desta semana: 1787 casos, 20 mortos. Fica feita a informação, nós voltamos já a seguir, depois destas mensagens. Até já. Este programa teve o patrocínio de Seabra Foods Especiais da semana dos supermercados Seabra Foods de New Jersey Limões 10 por 2 dólares Uvas encarnadas sem semente 1,99 a libra Maçãs diretamente do farm para a sua mesa 99 centavos a libra Estes são os especiais da semana dos supermercados Seabra Foods de New Jersey Sabe bem pagar tão pouco, mas sabe mesmo o restaurante e marisqueira Solmar em que continua a ser o emblema da comunidade na qualidade da cozinha regional portuguesa. Aproveite o já famoso take-out e desfrute de uma excelente refeição na espaçosa esplanada do Solmar. O restaurante é famoso pela qualidade e diversidade do menu e o Vila Nova do Solmar é o espaço ambiente que lhe faz lembrar Portugal. Temos tudo para que a sua refeição seja memorável. O serviço e o ambiente ajudam à festa. Solmar. Gostamos de ser diferentes. O Seabra Foods faz este ano 39 anos de existência. E para comemorar a data, nos dias 2 e 9 de outubro, entre as 10 e as 2 da tarde, vai ter lugar no Ferry Plaza e no Seabra Foods Hillside uma degustação de enchidos, empadas e outros sabores para você provar o que é bom uma mostra dos vários tipos de pão do Teixeira's Bakery e ainda jogos, música, prémios com roleta digital e outras atrações. Em todos os supermercados se Seabra Foods, nos dias 2 e 9 de outubro, terá novidades, descontos e prémios. Seabra Foods, 39 anos a abastecer a sua cozinha. Casa das Natas em Milburn, New Jersey, onde as natas são a rainha da festa. De segunda a sexta-feira, tudo o que é português. Pão com chouriço, merendas com fiambre e queijo português, tostas mistas, salgadinhos, etc. Sexta e sábado, a comidinha caseira com leitão à bairrada, carne assada em forno de lenha, bifanas à portuguesa, picadinho de vitela e muito mais. Estamos fechados ao domingo. Casa das Natas. 348 Milburn Avenue, em Milburn, New Jersey. Não perca este sábado 25, grande festa das farturas na Casa das Natas, com os pratos habituais e os famosos pastéis de nata. Não falte! Especiais da Semana dos Supermercados se abre Foods, de New Jersey. Costuleta de novilho com osso, 6,99 libras. Camarão cru sem casco, 2 libras por 12,99. Triunfo Sardinhas, saco 13,99. Estes são os especiais da semana dos supermercados Se o New Jersey. Sabe bem pagar tão pouco, mas sabe mesmo. Há um produto que é comum a todas as mesas em praticamente todo o mundo: Pão. Pão! el pan Este anúncio é só para quem gosta de pão. Americas Bakery 973 372 0700. Vai de férias a Portugal? Quer alugar um veículo seguro e económico com todos os seguros? A máxima Easy Drive? Está localizada em Aveiro e entrega-lhe o carro no aeroporto em Lisboa, Porto ou Faro e ainda em todas as capitais do país. Carros de todas as categorias a preços competitivos. Máxima Easy Drive. Telefone para 351 234 383 233. Seja muito bem-vindo à Linha Aberta. Vamos ficar por aqui durante alguns minutos. Pode falar connosco pelo telefone 973-264-1462. Se tiver perguntas para fazer, temos muito gosto em atender a sua chamada telefónica. E é exatamente no início da Linha Aberta que nós temos sempre algumas curiosidades para contar. Aquilo que vimos hoje é aquilo que eu não esperava ver e está aqui bem visto. Eu vou chamar esta câmara talvez aqui esta aqui está. Portanto, vem um senhor de cabelos brancos, Este senhor é um pastor norte-americano. E agora, veja bem o que aconteceu hoje. O pastor evangélico norte-americano Jesse Duplantis está no centro de uma enorme polémica após ter dito numa angariação de fundos via telefone transmitida pelo seu canal de televisão evangélico, que Jesus ainda não voltou à terra porque eh, os fiéis ainda não doaram o suficiente às respectivas igrejas. Pronto, como a gente diz, oh my God, é exatamente aquilo que nós podemos de facto informar. Agora, também os portugueses vivem mais tempo na região norte. A média de idades foi hoje divulgada pela DGS em Portugal. Vivem 81 anos e 46. Portanto, houve um aumento considerável desde há dois anos para cá um aumento de dois anos para os homens e três anos para as senhoras. Muito boa noite, linha aberta. Como está? Passou bem? Boa noite, então. Pois, e a que horas é que, é que estive a ligar? Eu chamei daqui eram 10 horas da manhã. Ótimo. Aqui, e consegui. Ah, mas, já me, mas já me cancelaram os bilhetes para o Natal, para ir a Portugal. Portanto, mas... cancelaram-nos -te porquê? Tinha, tem, tem que ter um reembolso, é? Mo... Está à espera. Já, já me deram o um reembolso, agora marquei novos bilhetes. Ok. E, já me, e agora mudaram as viagens já outra vez. Quer dizer, adiaram-lhe ou atrasaram as viagens? Sim, adiaram outra vez as viagens, mudaram umas as datas. tinha para ir a 24, agora vou a 26, e tinha para ir a 7, e agora venho a 9. Portanto, ia a 24, chegava a 25, que era dia de Natal, e agora uhum. vai ter que ir a 26, não é? Yeah. Isto é uma questão de gestão, e a gestão da TAP não está a ser a melhor em Portugal, como toda a gente sabe. Yeah. Uh, e não é justo que os imigrantes sofram desta maneira porque parece que são os únicos que não se queixam. Ainda bem, nós estamos aqui para dizer estas verdades, porque a Companhia não está de facto a fazer aquilo que deve fazer no que diz respeito a ajudar os imigrantes e a contar com eles, porque antes dos americanos irem a Portugal de férias, éramos nós que contávamos a partir daqui. Quando os americanos começaram a contar, esqueceram-se de nós, não é verdade? É verdade, é. E o senhor, olha, muito lamento obrigada. muito, lamento muito. Eles muito dizem que são por... 46 mil pessoas que falta pagar. Eu acho que será muito mais do que isso, mas cá yeah. estamos para ver. A mim pa... mi pagar-me rápido. Vá lá, do mal ao menos, ainda bem ter teve sorte. Há muita gente é à espera, é uma legal. delas, 4.500 dólares à espera de um reembolso de uma família de 5 pessoas. E eu conheço outra de 4 pessoas que também está à espera de um reembolso de mil dólares. Portanto, é assim olha, tenha paciência, passa o Natal cá. Uh, e vai lá passar o fim do ano, com certeza. É, tá bem? Ok, Mas bom, eu é vi obrigado a todos. Uh? Uh, esta é a situação uh, que neste momento existe em relação à TAP, que está em reorganização, e ainda não se sabe concretamente se a União Europeia vai ou não aceitar o tal pacote dos 3,2 milhões de euros uh, que prometeu uh, disponibilizar à companhia aérea portuguesa. O esquema de reorganização da companhia Ainda não foi aceito nem sancionado por Bruxelas. Aguarda-se a todo o momento que isso aconteça. No entanto, há companhias interessadas em eh, ficar com parte da TAP ou com a TAP inteira. Portanto, fala-se da Lufthansa e de outras companhias europeias interessadas em explorar o mercado as rotas, que a TAP habitualmente eh, eh, faz. De forma que eh, lamentemos muito que este dinheiro não esteja a ser. Eh, Uh, devolvido como deve ser, e mas a verdade é que, de facto, como já dissemos, é muito difícil as pessoas obterem uma informação ao Partido de Portugal na medida em que estão muito tempo à espera de ser atendidas, há menos pessoal, uh, houve muitos layoffs em Portugal e, portanto, uh, vai ter que continuar e teimar em querer falar para defender os seus interesses financeiros e não só, também falar sobre os interesses e os direitos que tem como cidadão português fora do, fora do país. Isso é muito importante. Portanto, para ver se que uh, a situação em Portugal, como já lhe disse, está boa, em termos de vacinação, são cerca de 85% de pessoas vacinadas, portanto, houve hoje muito poucos casos, o índice de transmissibilidade está a descer, de incidência também, e uh, uh, é importante referir que o que importa, de facto, é que uh, a questão das infecções... Não sejam propagadas em função das pessoas que continuam a negar ser vacinadas. É muito importante, desde que o DGS começou a vacinar os jovens entre os 12 e os 25 anos, e foram milhares de jovens que foram vacinados, a situação começou por melhorar. No entanto, estamos em tempo de eleições, as eleições em Portugal são no domingo, eleições autárquicas. Para eleger cerca de 350 autarcas e mais de 3.500 freguesias, presidentes de juntas de freguesia. Portanto, esteja atento na próxima segunda-feira, isto é no domingo, domingo à noite, por volta das 8 da noite, hora de Lisboa. Portanto, aqui um bocadinho mais cedo já teremos informação. Se o Partido Socialista continuou a manter as câmaras que tem, o PCP também, o Bloco de Esquerda e o PSD. Vamos assistir a tudo isso. Mas é importante referir um facto. Nesta altura, geralmente fazem-se muitas promessas, mas, sobretudo, para quem quer investir em Portugal, existe uma fórmula negativa que não incentiva as pessoas a investirem em empresas. O quadro que lhe vamos mostrar vai-nos dizer qual a quantia, ou as taxas, ou os impostos que vai pagar se tiver uma companhia em Portugal. Aqui está as taxas nominais de imposto sobre as sociedades. Portanto, Portugal está em primeiro lugar, veja bem. Eu consigo ver que são 31 e não sei quantos por cento. 5. E depois temos logo a seguir a Alemanha, 29.9. Temos em terceiro a França, com 28.4. E depois a Itália, com 27.8. E depois temos uma quantidade de países... Uh, onde as taxas ou o imposto sobre as sociedades uh, não é tão elevado. Portugal é o primeiro classificado desta lista de impostos sobre as sociedades. Portanto, não é nada, um bom incentivo para as pessoas que queiram abrir uh, empresas em Portugal. Continuamos a aguardar pessoas que nos queiram fazer perguntas, para a linha aberta, evidentemente que os temas são os mais variados. os talvez menos, não só por ser sexta-feira, é a dia em que as pessoas saem mais de casa. Mas também porque, entretanto, em relação aos testes, já toda a gente sabe o que é que há de fazer e quando é que há de fazer. Em relação às companhias aéreas, também temos informado sobre tudo isso. E também em relação à vacinação, já lhe temos dado os nomes dos locais onde poderá vacinar-se e hoje em dia com muita facilidade. Por exemplo, lá amanhã é sábado, entre as 10 da manhã e as 2 da tarde, pode fazer um teste PCR grátis. No Ciabras Foods, aqui no Ciabra Plaza em Newark. O teste demora 10 minutos a fazer. Enquanto faz o teste e entra no supermercado, é-lhe comunicado pelo seu telemóvel o resultado do teste que faz. Não interessa se eh, é indocumentado ou não, isso não é importante, é grátis e não custa nada. Portanto, para amanhã de manhã, entre as 10h e as 2 pode fazer isso. Em relação ao piso, continua aberto, como toda a gente sabe. E a proceder a, a, a testes de vacinação. E hoje surgiu também a notícia de que os norte-americanos que regressam de Portugal ou de outro país europeu para os Estados Unidos são obrigados a ter um teste PCR ou um teste antigênio. É obrigatório. Portanto, já sabe que a partir de outubro, os portugueses uh, ou os norte-americanos que visitam Portugal uh, podem, aliás, a partir do dia 1 de novembro. Já o podem fazer numa abertura recíproca entre Portugal e a União Europeia, e a União Europeia. aliás, entre a União Europeia e os Estados Unidos, e entre os Estados Unidos e a União Europeia. Portanto, não é assim tão difícil como isso, desde o momento que esteja vacinado e tem que apresentar à mesma o tal teste PCR ou antigênio. Isso é prática comum em toda a Europa. Eu vou agora preparar-me para mais um, um bloco, para mais um comercial. E depois voltamos já a seguir para a continuação deste programa. Costa del Sol, o local perfeito para momentos inesquecíveis. Reserva para os mais diversos eventos, casamentos, batizados, festas sociais. Um espaço repousante e tranquilo, amplo parque de estacionamento. Profissionalismo e experiência ao serviço dos nossos clientes mais exigentes. Costa del Sol. E este é o local onde nos vamos encontrar já no próximo domingo, depois da manhã, para o primeiro piquenique do Rádio Clube Português. Portanto, se ainda não tem bilhete, adquira-o, porque já não há muitos. E o máximo que temos são 300 bilhetes. Portanto, estamos a atingir esse número rapidamente. E podemos já informar que o segundo piquenique será também no Costa del Sol, no dia 25 de setembro de 2022. Portanto, está tudo a andar já com alguma facilidade. Com a abertura das fronteiras, digamos, entre a União Europeia e os Estados Unidos, também vai ser permitido, a partir de novembro, haver mais artistas portugueses nos Estados Unidos em espetáculos e concertos do que, como toda a gente sabe, acontece agora. Por exemplo, Marisa vem aos Estados Unidos, temos Zé Mar também nos Estados Unidos, portanto, a partir de novembro, e outros nomes com certeza que irão deslocar-se a este país para proporcionar momentos de distração e, sobretudo, agradar aos seus fãs que estão deste lado do Atlântico. E à altura de falar daqueles que fazem hoje anos, portanto, aniversários natalícios e também aniversários de casamento, não sei se há, mas há um. Portanto, vamos saber quem é que faz hoje anos. Vamos ver. Ora, os nossos parabéns para o António Botelho, de 75 anos, aí fresquinho, muitos parabéns, António. O Zé Manuel, pois, é o cabelo, não é? 73 anos de idade, muitos parabéns, um dia muito feliz. Temos também o António Pena com 68 anos e com certeza hoje a cumprir um aniversário simpático e com muitas velas. Também o Manuel Pinho faz 67 anos, Manel, muitos parabéns de toda a nossa equipa, 67 anos, são 67 anos. A Ana Paula Martins, 59 anos, não parece, muitos parabéns, sorridente, também a apagar velinhas e não são muitas. A Berta Fidalgo que faz 56 anos, e está ali também, fresquinha. Portanto, Berta, muitos parabéns da nossa equipa. E o Meizan Carvalho, 10 aninhos. Olha para aquele sorriso e, sobretudo, para aquele corte de cabelo à Cristina Ronaldo, muitos parabéns, Meizan. É um prazer. E muitos parabéns também por esta data feliz. Porque 10 anos não são 10 dias, não é? Ainda tem muito para andar. Vamos agora saber quem é o casal que hoje. Cumpre mais um aniversário de casamento. Isabel e César Ferreira, 34 anos de matrimónio, portanto já passou as bodas de prata. Aqui está a fotografia do seu casamento e no meio a fotografia atual, portanto com a mesma cumplicidade. Eles ali estão, simpáticos e sorridentes, ao fim de 34 anos de matrimónio. É obra. Muitos parabéns para este casal, Isabel e César Ferreira. E pronto, tivemos os casamentos, tivemos, aliás, os aniversários de casamento e também os aniversários natalícios, e agora a edição do Luso Americano, a edição digital, que foi hoje transmitida pela internet e que pode ler nas redes sociais. Vamos ver. Luís Militão, lembram-se? Este homem foi o mentor da Chacina de Fortaleza. Pode sair em liberdade em 2024. Chamou ao Brasil seis dos seus amigos portugueses e, logo que eles chegaram, foram assassinados para serem roubados. Isto aconteceu há meio dúzia de 12 anos e, por bom comportamento, este monstro vai ser libertado. Também o ex-mayor de Fall River, Gisele Correio, foi condenado a seis anos de prisão efetiva. Já o tínhamos informado aqui. Há um aumento histórico nos chamados food stamps que está a caminho. Portanto, atenção, a quem tem food stamps pode contar com mais uh, dinheiro. Eram 148, agora passam a ser 180 e não sei quantos. Em Portugal, bares e restaurantes voltam a abrir e acaba o certificado de vacinação nos hotéis, isto a partir do próximo dia 1. Nova Zelândia mantém fecho de fronteiras até ao final do ano e eles não estão com meias medidas. Portanto, já sabem aquilo que vai acontecer e aquilo que pode ler no Jornal News americano desta. Desta, deste dia, portanto, desta sexta-feira. E pronto, estamos a chegar ao final desta emissão, emissão de fim de semana. Prometemos voltar na próxima segunda-feira com mais notícias. Até lá, fique bem, tenham um bom fim de semana. Atenção, vamos ver-nos no piquenique já na segunda-feira, no, no próximo domingo. Não se esqueça que eu quero tirar uma fotografia com o Ricky e com toda a nossa equipa e com cada um daqueles que lá tiverem. Portanto, são cerca de 300 fotografias. A nossa equipa está preparadinha para isso. Portanto, até domingo, se Deus quiser. E noutra hipótese, até à próxima segunda-feira. Tenham uma noite feliz, bom fim de semana. Até à, até segunda, seja-vida. Este programa teve o patrocínio da Ciabra Foods.